seja muito bem-vindo ao canal Terra Plana Evidências. Aqui você terá uma nova visão do mundo que foi escondido de nós. Um plano estendido e não rotativo criado pelo Criador e não por uma explosão. A Terra Plana. Se inscreva agora mesmo no canal. Já deixe seu like. Embarque você também nessa aventura. Olá, meus amigos, Ale aqui, e nesse vídeo nós vamos trazer um tema aí que é muito fascinante, né? A era pré-diluviana, as árvores gigantes petrificadas, né? Então, toda vez que eu trago esse tema, a galera gosta muito, tem uma repercussão grande, o pessoal comenta muito aí, né? Divulga os vídeos. Então, mas esse tema tem muitos questionamentos ainda, e isso é bom porque a gente vai questionando, a gente vai desvendando esses enigmas do passado, né? Então é muito legal, né? E um desses questionamentos que a gente vai conversar hoje sobre isso é por que a gente fala, né, que algumas montanhas não são montanhas como eles explicaram para nós, ensinaram para nós lá na quinta série, né? E sim, são árvores gigantes que foram cortadas, né? Ou foram cortadas na era pré-diluviana ou foram derrubadas, né? Pelo próprio dilúvio, né? Imagina, né, a força de um dilúvio mundial, né? Então a gente nota aí em algumas imagens, quando tem algumas enchentes, inundações, que as águas, a força da água derruba tudo mesmo, né? Inclusive árvores aí, né? Então algumas foram derrubadas aí pelo próprio dilúvio, né? Mas se a gente afirma que algumas montanhas são árvores petrificadas, por que que a maioria das imagens que a gente observa, as pedras, as linhas de pedra, a formação rochosa está na horizontal e não na vertical? Porque se é uma árvore, né, essas fibras petrificadas deveriam estar na vertical, aliás, né, como a Davis Tower, né, a árvore petrificada aí mais famosa do mundo, né, que fica lá no estado do Wyoming, nos Estados Unidos, né. É o seguinte, tá? Eu primeiramente quero agradecer aqui a irmã Valéria, que desbloqueou esse assunto pra mim, né? A gente conversando, ela, pô, olha, é isso aqui, ó. E eu, cara, mas é mesmo, né? Olha só, né? Então, muito obrigado aí à irmã Valéria, certo? Então é o seguinte, galera. Pra explicar pra galera aí que ainda não acredita nesse tema, né? Eu vou usar um exemplo bem simples aqui. Até parece meio... Vai parecer meio bobo, mas é para eles entenderem aí, né? A gente tem que pensar o seguinte. Olha só essa pergunta muito boba. Ó. Quantos troncos existem em uma árvore? Obviamente um, né? Tá, mas quantos galhos existem numa árvore? Muitos, né? Beleza, né? E quando você corta uma árvore? Quando você corta ela? Ou quando a árvore cai, né? Qual a posição que ela vai ficar? No chão? Na horizontal. Ela estava na vertical e caiu e ficou na horizontal. Então, quando a gente vê essas formações rochosas e as suas linhas de rocha na horizontal, né, é por causa disso. Que elas foram derrubadas ou elas caíram por dilúvio. E, obviamente, né, os seus grandes troncos e seus grandes galhos ficaram na horizontal. Então, esse papo aí de que, isso aí é formação geológica, falhas geológicas, placas tectônicas, isso aí é tudo mentira, meus amigos. Isso aí é falsa ciência do globo, que eles querem esconder a verdade de nós. Isso aí tá mais que provado. A premissa deles já é errada, né? Que eles afirmam que a Terra é uma bola giratória. E não é. Nós vivemos num reino plano e tem muita coisa escondida de nós ainda, né? A Terra plana é a ponta do iceberg. Abaixo tem outros assuntos aí como esse, que eles vêm escondendo de nós há muito tempo, né? Então o que a gente vai fazer nesse vídeo aqui é um dos pilares da ciência verdadeira, que é a observação, tá? Dentro da observação você tem a comparação. Você pode fazer uma comparação desde o micro, né? Comparar, por exemplo, um DNA. E você pode fazer uma comparação no macro, que é o que a gente vai fazer aqui.
Quando você observa algo, você compara algo, você está praticando a ciência verdadeira, certo? Então, eu quero que vocês notem aí, né, a semelhança de cascas de árvores, fibras de árvores, para essas formações geológicas, como eles dizem, né? Que a gente sabe que sim, são os galhos ali das árvores da era pré-diluviana que caíram e se petrificaram, né? Aliás, a petrificação natural é comprovada pela ciência. Porém, no micro, em árvores que a gente tem hoje em dia, né, que praticamente são arbustos comparado com aquela época, né? Tem um movimento nos Estados Unidos, que eu acho muito interessante, que eles se autodenominam os sem florestas, né? Então, eles estudam muito aí essa era pré-diluviana, né? Então, para eles, hoje em dia, não existem mais florestas, existem apenas arbustos, digamos assim, né? Mesmo as sequoias gigantes lá dos Estados Unidos não passam de arbustos, né? Então, agradecer aí novamente a irmã Valéria aí, né, por estar trazendo esse esclarecimento para nós. É, muito obrigado aí, irmã Valéria, né? E fiquem com essas lindas imagens aí, né? Imagens instigantes, né? Que faz a gente pensar e se questionar, né? Quanta coisa que eles estão escondendo de nós, né? Quanta coisa, né? Se eles conseguem esconder o formato da Terra, que é mais óbvio, não tem nem como, né? Mais óbvio que isso, né? Que é plano, eles conseguem esconder dizendo que é redonda. Imagina outros assuntos aí, né, meus queridos? Então é muito complicado, né? Lembrando que hoje vai ter uma live Corujão, a gente vai começar ali 11 horas e vamos estar batendo papo, conversando, vou mostrar outras imagens para vocês aí sobre esse assunto. E a partir da meia-noite e meia a gente vai estar recebendo aí um convidado, né? Vamos estar debatendo aí, ele defende o globo, né? Vou estar defendendo aí a verdade, a terra plana, então vai ser muito legal, vocês gostam muito aí de debate, né? Mas claro, vai ser um debate saudável, sem ofensas e muito agradável aí. Certo, meus queridos? Então, espero que tenham gostado, né? Olha só, a gente vai questionando e os esclarecimentos vão chegando, né? Isso que é bacana aí das pesquisas que a gente faz, né? Certo? Então, fiquem todos com Deus. Nós temos um encontro marcado aqui às 11 horas. Estamos juntos e até mais tarde. Valeu!